agora, na Liberdade FM, a mensagem do dia. A Páscoa de 2020 será bem diferente. Sem almoço reunindo toda a família, sem poder receber amigos em casa para celebrar, a data para a celebração da ressurreição de Cristo será tempo de reflexão, tempo de meditação. Será o tempo em que cada um deverá se resguardar, não só pensando em si, mas também pensando nas pessoas que estão ao seu redor. A maior prova de amor e de união que se pode demonstrar nesse momento é a prevenção, o distanciamento, o isolamento. Em meios de avanços e retrocessos, o episódio do novo coronavírus serve ao menos para reforçar que o poder da união e da fé da humanidade é maior que qualquer vírus e que a melhor mensagem para passar nessa Páscoa é que se todos unirmos de uma forma diferente e nos isolarmos, será a melhor forma para não deixar o vírus vencer. A Páscoa de 2020 veio para trazer a ressurreição do amor dentro de cada um de nós. Então, tenha uma Páscoa de reflexão, de sabedoria e fique em casa. Pense nisso e procure ser feliz, porque eu continuo acreditando muito em você. Madrugada Viva.